O Dr. Fernando fez uma ótima pergunta: ETF de fundo de renda fixa americano para aproveitar essa momentânea subida de juros. Muitas pessoas devem ter esta pergunta agora, né? Com crise, com ações caindo no mundo inteiro e, portanto, também juros subindo, inclusive títulos de renda fixa. Caindo no que investir, né? As pessoas querem aproveitar esse momento para tentar ganhar um pouco mais de dinheiro. Eu já tinha recebido outras perguntas sobre crédito imobiliário, como investir em crédito imobiliário, que agora nos Estados Unidos está aumentando muito forte, conforme nós vamos ver. Então, neste vídeo, eu vou mostrar para você as alternativas que você tem e mostrar para você por que eu não invisto em algumas delas e poderia investir em outras, certo? Então, se você se interessa por isso, meu nome é Otávio Paranhos, eu sou analista de valores imobiliários e neste canal eu mostro como que você monta uma carteira de aposentadoria global, investindo no Brasil e no exterior. Especialmente em renda variável. Então, se você se interessa por isso, já pode me seguir no Instagram, é otávio.paranhos, todos os dias eu respondo várias perguntas por lá e também agora pelo YouTube. Então, sem mais delongas, vamos direto para o conteúdo, né? Quando a gente observa, né, historicamente, uh, os juros americanos uh, de 10 anos, é que eu peguei um prazo médio, né? De 10 anos, eles caíram aqui da faixa de 15% lá em 1984 até agora, aproximadamente uh, no buraco da crise, em 0,55%. E agora estão subindo forte já na casa quase 13,5%. Aqui nesta linha vermelha você observa a inflação, que sempre em geral ficou abaixo abaixo dos juros americanos, e agora, né? Você observa que a, que a inflação deu uma escapada por diversos motivos que vocês já devem ter observado em, em outras fontes, mas basicamente a inflação americana já passou dos 8%. E, obviamente, para conter essa inflação, o Banco Central Americano está aumentando os juros para alguns de uma maneira atrasada e isso está gerando uma queda de todos os de risco, tanto de renda fixa como de renda variável, né? Dito isso, aqui uma própria notícia da própria Bloomberg já fala que tem uma possibilidade de aumento de 0,75% na taxa básica de juros americana, que estava em 0% no ano passado e agora já, já está subindo próxima a 1%, né? Quando nós observamos aqui a maior expectativa, né? Que ocorra em 2023 e 2024 é que a taxa básica de juros nem é de 10 anos, é a taxa básica, chega aqui num patamar próximo a 3,5% e já eles 2024 deu uma leve caída e para por volta de 3,2-3,3%, de acordo com a maior probabilidade. Este comportamento é o oposto ao que nós observamos há dois anos atrás, quando houve a crise, né? Porque na realidade antes o Banco Central Americano ele buscava simplesmente abaixar os juros para manter a economia aquecida e buscava dar mais liquidez aos bancos. Como é que ele faz isso? Ele compra títulos públicos no mercado e se ele compra títulos públicos ele entrega para os bancos reservas bancárias, que na realidade é liquidez para os bancos. Portanto o balanço do, do Banco Central ele vai aumentar, certo? Ele vai ter mais, mais títulos públicos dentro dele. Aqui, nesta imagem você observa muito bem do que era composto este balanço do Banco Central, né? Ele tinha basicamente títulos públicos que é essa parte azul mais clara e a parte azul mais escura aqui são as MBS, as Mortgage Backed Securities, ou seja, basicamente crédito imobiliário americano. Na sua maior parte é um crédito imobiliário que ele é garantido pelo próprio governo federal americano através de agências que são como grandes empresas estatais, que é a Freddie Mac, a Fannie Mae e a Ginnie Mae, que são instituições que acabam fomentando o mercado imobiliário americano. E quando a gente observa que o Banco Central Americano vai deixar de fazer isso, vai deixar de comprar títulos e não só deixar de comprar títulos, como também deixar os títulos que ele possui vencer, ele irá reduzir o tamanho do seu balanço, ou seja, ele irá passar a absorver esta liquidez do mercado. Ele irá permitir que os títulos de renda fixa no mercado como um todo se depreciem, porque o juro irá simplesmente aumentar de uh, valor, certo? Porque o juro irá aumentar de valor porque não existe mais essa demanda maciça, por parte do Banco Central Americano. Aqui nessa imagem você observa que o impacto deste aumento de taxa básica americano é uma queda generalizada em praticamente todos os títulos de renda fixa nos Estados Unidos. Então tanto títulos públicos de dois anos, cinco anos, como também os indexados à inflação, que são os TIPS aqui, como também os títulos corporativos, né, as debentures, como também isso que nós iremos falar, o crédito imobiliário, que são as MBS aqui que você vê aqui embaixo. Então um aumento de juros de um por cento poderia gerar uma queda potencial na casa de 5,8% dos títulos de crédito imobiliário americano. Algumas pessoas têm receio sobre crise, né? Eu, particularmente, não tenho um receio sobre a recessão americana que poderia chegar, porque a economia americana está muito saudável, tá? Quando a gente tem uma comparação aqui do investimento que é feito no mercado americano é, nas últimas três grandes crises, então foi a crise da bolha financeira de 2007 e 2008, né? A crise imobiliária. Você vê que caiu aqui praticamente 15%, 16% o investimento no mercado americano. Aqui, a linha azul mais clara é a bolha da internet que ocorreu nos anos 2000, 2001, gerou uma queda também na casa ali de 5% e agora em relação à última crise já houve uma recuperação quase completa. Dito isso, passando para os ETFs, os fundos propriamente ditos, o principal deles, certo, que vai se comportar praticamente como um título público americano de curto prazo, é um ETF aqui que se chama EMBB, é o DaiShares que investe justamente em MBS. Tem outros fundos que fazem isso, eu quero mencionar esse aqui porque ele é um dos mais antigos, é um dos maiores, inclusive, certo? Então, é o iShares MBS e TF no que, que ele investe, né? Eu vou mostrar para você quando a gente vem na parte de holdings aqui, ele simplesmente vai investir em uh, CRIs entre aspas, grosso modo, assim que são lastreadas por estas empresas uh, estatais americanas em grande parte, né? Que é a Fannie Mae, a Freddie Mac e a Ginnie Mae, né? O Ginnie Mae, eu não sei exatamente como é que eles pronunciam. O fato é que este fundo aqui ele funciona praticamente como renda fixa, certo? De curto prazo como Tesouro Americano. Um outro fundo que vai ter um comportamento totalmente Diferente, mas que investe na mesma coisa, eu já vou mostrar para você como que ele se diferencia: é este aqui, o Mort, que é o da Venec Mortgage REIT Income. Você vê que aqui você não está mais comprando títulos americanos, títulos de uh, crédito imobiliário, você está investindo em REITs, ou seja, em empresas do setor imobiliário que elas por sua vez, vão operar no mercado imobiliário americano. E este fundo aqui, você pode observar que ele pagou 11,56% de dividendo nos últimos 12 meses. Isso é enorme, certo? eu vou mostrar para você por que, que ele consegue esse tipo de rentabilidade. Um outro fundo que praticamente faz a mesma coisa o é o da iShares. O iShares Mortgage Real Estate ETF também investe em REITs de mortgage, portanto, REITs de crédito imobiliário. São os, são os equivalentes aos fundos imobiliários de papel, só que esses aqui são muito mais alavancados. Conforme nós vamos ver, as holdings deles não são, contrariamente ao fundo anterior, né? Que eu mostrei, as holdings deles não são títulos, mas sim são ações, são empresas. Tá? Então, você observa aqui empresas como a Analy Capital, a Starwood Property Trust, a AGNC Investment Retail, ou seja, grandes empresas de financiamento imobiliário americano. Se você está gostando do conteúdo, já pode dar um like para ajudar o YouTube a espalhar esse conteúdo para mais pessoas. E também tem um convite para você: pode clicar no link da descrição deste vídeo aqui para você acessar vários e-books gratuitos que eu já fiz e já disponibilizei para você, tanto sobre investimentos no Brasil como sobre investimentos em renda fixa também no exterior. É totalmente gratuito, certo? Com várias indicações de alguns ETFs que podem fazer bastante sentido na sua carteira. Então, basta você clicar no link aqui na descrição do vídeo e baixar. Quando a gente observa no gráfico como que esses ativos aqui se comportaram, você observa que historicamente desde antes da crise de 2008 nós só temos o REM, né, que ele é da iShares de ações da né, empresas de crédito imobiliário e também nós temos a, a o ETF MBB, que é de títulos imobiliários americanos, né? Você observa que ele teve um comportamento claramente de renda fixa e o REM teve uma queda gigantesca ali na casa de 73% durante a crise, porque na realidade naquele momento como eram da empresa que emprestavam dinheiro na realidade, né? faziam operações estruturadas e muito alavancadas, conforme nós vamos ver em crédito imobiliário, ele acabou tendo um prejuízo gigantesco aqui que não se recuperou até agora. Se a gente pega ali do buraco da crise de 2008 até agora, ele performou bem melhor, né, ali tem, entregando um retorno até antes da pandemia próximo a 200%. Se a gente compara os dois fundos, né, o MORT da Venec e também o fundo mais recente aqui o REM, você observa que o comportamento deles é muito semelhante, tá? Bem de Diferente do fundo de crédito imobiliário MBB. Você observa também que ambos caíram agora recentemente com este aumento de juros, mas obviamente os fundos de maior risco, né, eles caíram muito mais, né, caíram aqui aproximadamente já 30% é, do do último ano para cá, tá? Praticamente aqui quando a gente pega de janeiro para cá, caíram 25% aproximadamente. Você observa que essas empresas estão precificando uma redução drástica das emissões novas de crédito imobiliário americano. E para explicar para você por que que estes fundos aqui são muito mais arriscados, se eles, se eles investem praticamente na mesma coisa, aí que eu peguei um esquema bem interessante para mostrar para você como é que funciona, né? Imagina que a esquerda que uma empresa queira, ou enfim, uma pessoa queira comprar um imóvel de 100 milhões de dólares ou 100 mil dólares aqui, certo? Basicamente a pessoa irá pagar uh, um, um sinal, né? no caso uma entrada, aqui, aqui o exemplo é de 25%, 25 milhões, e 75 milhões serão financiados. O que, que a pessoa vai pagar de fato? Ela vai pagar essa SOFR, certo? Que nada mais é do que uma taxa overnight, né? uma taxa uh, básica de juros que incide sobre empréstimos entre instituições financeiras nos Estados Unidos, inclusive no mundo, né, que está substituindo recentemente a Libor, que está deixando de ser aplicada, basicamente uma taxa básica de juros que estaria aproximadamente em 0,75% mais 3,75% de forma que a pessoa iria pagar basicamente a taxa aplicável hoje, 4,5%, agora já está chegando em 5% para financiar um imóvel, certo? Então ela iria pagar esta Taxa aqui. Dito isso, né, esta empresa, esta, estes REITs de mortgage, estes REITs de crédito imobiliário, o que, é que eles iriam fazer? Eles iriam permanecer com eles né, aproximadamente aqui esta faixa de apenas 19 milhões de dólares é, de crédito. Então a empresa iria financiar, né, propriamente dita, a, a pessoa que estaria se uh, endividando né, para comprar o um imóvel, e o restante ele iria pegar emprestado, certo? Iria pegar emprestado basicamente com as agências com essas grandes empresas aí que eu mencionei, né, ligadas ao governo americano, que tem esta garantia do governo americano de que irá fazer, né, a garantia do financiamento imobiliário. Então eles iriam se financiar com estas agências, com estas empresas, e justamente esse tipo de título é que é investível, né? É que é investível por ah, fundos, né, como por exemplo aqui o que eu mencionei, o MBB, né, o MBB, que é de mortgage backed securities. Dito isso, quanto que esta empresa aqui, ela iria basicamente repassar esta dívida? Esta empresa aqui iria repassar a dívida pela taxa básica, né? o SUFR, mais 2%. Então você observa que ela está, se financiando por 2%, e irá receber né? 3,75% da pessoa que comprou o imóvel financiado. Então na prática, a empresa sobre este valor de 56 milhões de dólares, ela iria obter um spread de 1,75%, porque ela está ganhando 3,75% de um lado da pessoa, que está financiando e está por outro lado, né, fazendo a ponte com estas agências estatais americanas que irão receber somente 2%, que é o que você recebe se você decidir atuar, né, como uh, basicamente um financiador desse tipo de crédito aqui, né, comprando uma MBS, você irá receber aproximadamente essa taxa dois agora aumentando 3% provavelmente. Dito isso, então, esta empresa aqui ela irá ela irá receber esse spread de 1.75, mas ela irá também se alavancar. Estas empresas aqui, normalmente esses REITs de mortgage, eles conseguem fazer uma alavancagem na casa de três vezes, ou seja, para 100 dólares que eles têm ali de operações, do patrimônio do acionista mesmo somente são é, 25 dólares, né? Então ele consegue se alavancar em praticamente três vezes, de forma que o retorno total, considerando o spread mais a alavancagem, chegue na casa de 11,5%, que é o que é pago normalmente de dividendos para as pessoas, por isso que um fundo como este aqui, ó, o MORT, consegue entregar aproximadamente 11,56% de dividendo. Existem variações ali para mais para menos, alguns pagam 8%, 9%, 10%, 11%, 12%, alguns é, Recentemente pagaram mais que isso, 14% de dividendo. Deixo muito claro que isso aqui é tributado para você, certo? Tem 30% na fonte nos Estados Unidos, mas para mostrar para você como que eles operam extremamente alavancados, portanto, ele vai atuar como um intermediário para fazer um endividamento e irá se alavancar em média em três vezes. Dito isso, quando nós comparamos estes dois fundos aqui, certo? Portanto, o RM e também este MORT da Venec, você observa que esse tipo de fundo investe em empresas na média small caps e do tipo deep value, ou seja, muito descontadas, até porque pagam um dividendo enorme, na verdade, apesar do risco ser muito maior, tá? Quando a gente observa as principais características, né? Cada fundo desse aqui investe em aproximadamente 30 empresas, investe em empresas que têm um tamanho na casa de 13 bilhões de dólares e pagam ali aproximadamente 10% de dividendo ao ano. Dito isso, eu gostaria de mostrar graficamente para você o que você estaria investindo se você investisse em fundos de crédito imobiliário americano como estes que eu mencionei, o MORT e o REM, certo? Aqui você observa, é, cada pontinho desse aqui é uma empresa. O tamanho da bola é o peso desta empresa no determinado fundo. Este fundo aqui que tem várias bolinhas azuis é a média do mercado americano, é o fundo VTI, certo? Aqui neste eixo I, neste eixo X aqui inferior, o horizontal, é o um preço relativo das empresas, certo? Medi pelo múltiplo EBIT sobre EV. Então empresas mais à direita são mais baratas, empresas mais à esquerda são mais caras. E aqui você observa no eixo Y, portanto, na altura, a qualidade média das empresas, tanto em rentabilidade sobre os ativos como também a robustez financeira delas. Empresas mais acima são empresas mais resilientes, mais resistentes em termos de balanço, né, balanços mais sólidos, empresas mais abaixo são mais frágeis. Então você observa que essa grande empresa aqui, essa bola grande, é a Apple, né? Porque ela é uma empresa que não está nem cara nem barata pelo mercado americano, apresentando uma precificação média, e também ela é uma empresa muito resiliente, muito robusta em termos de balanço, por isso que ela está lá em cima. Empresas baratas e robustas também ficam mais à direita aqui. Então, por exemplo, nós observamos aqui, ó, o LYB é uma empresa que se chama Lionel Basel, que é uma empresa né, química praticamente né, na América do Norte. E ela teve um excelente desempenho recente, né? Tendo, portanto, um balanço muito robusto, porque agora, com o aumento das commodities ela se beneficiam muito. Ao contrário, estes fundos aqui que nós falamos, né? Eles investem em empresas que têm balanços muito frágeis, né? Porque na realidade, como são empresas muito alavancadas, se houver qualquer tipo de aumento de juros, como nós estamos observando, qualquer tipo de crise, esse tipo de empresa pode ter um alto prejuízo, conforme nós vimos, tá? Então você observa que você estaria comprando em média empresas mais caras e empresas mais frágeis também do que a média. Então claramente eu não recomendo. Portanto, eu não recomendo que você de maneira geral invista nesse tipo de título aqui, nesse tipo de fundo, porque você estará extremamente alavancado em renda fixa, e você pode, de fato, ter uma péssima performance, uma péssima experiência, como nós já observamos nas crises, tá? Se você quer simplesmente ter um título pós-fixado, um investimento pós-fixado que vai aumentar a sua rentabilidade com o um aumento básico de juros nos Estados Unidos, é o fundo TFLO. O fundo TFLO, ele é equivalente ao Tesouro Selic americano, e portanto, ele serve para você como caixa, por exemplo, agora né rendendo aproximadamente 1%, 1,5% ao ano, é, de maneira nominal, tá? Então você vai ter também que pagar imposto sobre esse rendimento, mas ele não vai ter quedas significativas, né, em qualquer situação de crise. Então ele funciona como caixa. Lembra você que se você comprar e vender esse fundo, você vai ter que eventualmente pagar imposto em reais se você tiver um ganho cambial, certo? Se você tiver um ganho cambial, certo? Então, se você gostou deste conteúdo aqui, coloca nos comentários. Se faz sentido, se não faz sentido para você investir em renda fixa nos Estados Unidos. Fora isso, se você gostou deste conteúdo, dá um like para ajudar o YouTube a espalhar esse conteúdo para mais pessoas. E também se inscreve no canal e ativa as notificações para você não perder nada que eu coloco aqui. Valeu!